importante isso para o atleta, é o que eu vinha buscando, esse reconhecimento do meu trabalho, e hoje eu estou tendo, então é muito importante. Espero continuar representando essa camisa da maneira que eu venho fazendo, espero crescer ainda mais aqui dentro do clube e buscar títulos, cara. Eu tenho certeza que com a equipe que a gente tem, esse ano temos totais condições de buscar coisa grande para o clube, e vamos em busca. Fico feliz, né? Acho que o reconhecimento do trabalho, acho que o trabalho tem sido muito bem feito. É uma oportunidade, um privilégio, né? Que nem todo mundo pode ter e eu que tenho. Espero aproveitar da melhor maneira possível para retribuir tudo aquilo que o Santos está confiando em mim dentro de campo, né? Espero fazer o melhor possível para que a gente possa conquistar muitas coisas juntos, seja um contrato vitorioso, de muitas conquistas, de muitas vitórias, que o torcedor de Santos merece. Fico muito feliz por isso. Ah, para mim é muito importante, né? Clube gigante como o Santos, queria agradecer a diretoria, a todos os envolvidos, e para mim é uma felicidade imensa de estar podendo aí ter um contrato de 5 anos com um clube gigante como o Santos. Fala, nação santista, estou aqui muito feliz de hoje ter estendido meu contrato com o Santos. Pode ter certeza que vou continuar representando a nação, representando esse manto da melhor maneira possível. Tamo junto. Fala, galera santista, estou muito feliz, contrato renovado, espero dar muitas alegrias para vocês. Tamo junto, conto com vocês. Um abraço. O torcedor pode esperar um jogador que vai muito dedicado, determinado a conquistar, a fazer o melhor dentro de campo para que o Santos sempre saia vitorioso. Obrigado pelo carinho, pelo apoio de cada um de vocês. E agora nós estamos juntos por mais 5 anos. Vai ser mais 5 anos de muitas conquistas e de muitas alegrias. Obrigado pela confiança. Deus abençoe.